girl. I can feel it coming in the air tonight, and it feels alright. My baby, keep moving on and do it till the break of dawn. So come on, get it on in the club tonight, won't you? When everyone listens to House Electro, we bring the bass back. Techno, techno, make it faster, harder, harder. I'm addicted, make it louder. Hands up, motherfuckers, everywhere. Hands up, motherfuckers that don't care. You want it, we got it. Put your hands up in the air.
When everyone listens to House Electro, we bring the bass back. Techno, techno, make it faster, harder, harder. I'm addicted, make it louder. Hands up, motherfuckers everywhere. Hands up, motherfuckers that don't care. You want it, we got it. Put your hands up in the air. Diga-me lá então o que é que se trata este evento. Isto é uma iniciativa do CAB, é uma parceria convosco, vocês são uma empresa, o que é? Neste momento foi um convite através do CAB, que nos contactou, nós somos instrutores que estamos a viver em Canárias, foi um contacto através do CAB, viemos cá fazer este evento para ajudar a SPAD, para os animais abandonados e também ajudar a aproveitar para que as pessoas trouxessem alimento para ajudar as famílias carenciadas aqui na Madeira. No nível de participantes, superou as vossas expectativas ou nem por isso? Sim, superou as expectativas. Nós estávamos à espera de umas 100 pessoas e ultrapassou esse número. Graças a Deus, ultrapassou esse número. Olha, eu estou particularmente a gostar, mas que aqui eu não tenho tempo para a ginástica. Acha que vale a pena repetir mais tipo este género de iniciativas, uma vez que há uma colaboração estreita com o CAB? Sim, é de repetir muito e eu penso que cada vez mais vai haver muitas pessoas a aderirem a este evento e que cada vez mais, porque isto mexe muita gente, isto é uma família de Zumba, em que as instrutoras todos reúnem-se, formamos uma família, nos divertimos, como pode ver, estão todos ali como se estivesse a fazer um piquenique ou qualquer dia, quem sabe, fazer um piquenique, porque não? Aproveitar. Nós aqui no CAB também somos uma família. O nosso slogan é uma família de famílias. Como é que vê este slogan aqui no CAB, uma vez que não está cá a residir na Madeira? Como é que vê este slogan, CAB, uma família de famílias? Portanto, eu antes de ir para Canárias, morei aqui em Madeira e sempre vi o CAB como um grande clube. E então, por que não fazer uma coisa destas aqui no CAB? Porque não? Porque o CAB, eu tenho, em Canárias tenho falado muito do basquetebol do CAB, gosto muito do basquetebol, também do futebol, mas eu acho que sim, é uma iniciativa que deveríamos ter com o CAB, e acho que sim, que o CAB é um fabuloso clube, e abriu umas portas para fazer este evento aqui também. Agradeço muito. Agora uma pergunta tipo brincadeira, achas que este pessoal, para a semana, alguns deles vão poder ir à casa de banho, com dores nas pernas, ou nem por isso?
É, tem pessoal aqui que já faz zumba há algum tempo, já estão habituados. As primeiras pessoas vão se sentir amanhã um pouco esgotadas, um pouco doloridas, talvez. Semana Santa diferente, uma Semana Santa diferente. Vão acordar no domingo, opa, mas vão ao campo, vão se divertir na mesma. Não se preocupe que isto passa. E tu que me contas da Isla da Madeira? É muito bonita, muito bem. Tudo bem, tudo bem, gosto muito. Eu também, eu não conheço Canárias, mas gostava de conhecer. Ok, Pombinhos, felicidades. Obrigado. Para vocês e repitam a iniciativa, é de louvar. Obrigado.